Brothers on the block. Storms of December. Storms of December. Sempre começa no começo do ano, janeiro, né? E daí, esse ano eu tenho Pan-Americano, então assim, eu venho treinando desde o início do ano com o Mundial, acho que agora é a reta final. E eu faço preparação física 2 vezes na semana, com o Tyrone em Orlando. A gente tem uma estrutura muito legal. E eu treino de segunda a sexta jiu-jitsu. Porém, esse ano a gente tem algo diferente, que esse ano eu vou fazer navegação para MMA. Então, assim, provavelmente em julho eu estreio para MMA. Então, esse ano foi um pouco mais puxado, porque nos últimos meses eu tava treinando de segunda a domingo. Entendeu? Foi até uma loucura e eu sabia que seria um risco maior, mas foi algo que me fazia feliz, sabe? Lutar o Mundial. E eu lutei o PAN muito bem, entendeu? Então, se basear na minha performance que eu fiz no Pan-Americano, sabia que eu poderia estender um pouco mais, uns 2 meses mais, pra poder chegar no Mundial bem, entendeu? Então, assim, eu sei que não foi muito correto intensificar o treino dessa forma. E a minha preocupação maior é causar alguma lesão ou ficar doente, entendeu? Mas, graças a Deus, eu tô aqui bem. Melhor forma possível para poder lutar Mundial e, se Deus quiser, ganhar mais um. Eu acho que a preparação para o Mundial você tem que estar aberto para poder fazer de tudo, assim, sabe? Eu me dedico ao máximo, a minha parte técnica, a minha parte física também. Você tem que saber trabalhar em todas as áreas, né? Não ficar focado só naquela área que você é bom ali. Então eu me coloco em situações de perigo o tempo todo, entendeu? Principalmente que eu treino, principalmente com os meus alunos, então eu já sei o que eles vão fazer, então a gente já está mais acostumado assim, né, com o treino um com o outro. Então eu me coloco em situações difíceis também, né, que me puxa bastante, né, então acho que isso faz toda a diferença. E no final do camp eu sempre venho pra cá, pro Cobrinha treinar, fazer um treino diferente pra poder ver se tá tudo certo, entendeu? Se tiver de acertar alguns ajustes, né? Então aqui é o local. Cara, a gente não quer dizer que a gente tenha a melhor equipe do mundo, que a gente vai ganhar sempre. Eu acho que todo campeonato motiva a gente estar sempre batalhar pra ganhar. É difícil, né? Às vezes um fica mais fácil que o outro, às vezes um mais difícil. Esse ano vai ser duríssimo ganhar. Todas as equipes estão se aglomerando, se unindo contra a gente, pô, comprando outros talentos de outras academias para criar forças para brigar com a gente. Eu acho que isso faz parte do jogo. E acho que todo ano a gente está na motivação de tentar ganhar de novo. Isso faz que a gente tenta estar sempre no topo. Cara, jiu-jitsu, na verdade eu não sei quem eu seria assim o jiu-jitsu, né? O jiu-jitsu eu acho que moldou completamente o meu caráter, o meu jeito de ser. Ele me ensinou muito sobre autocontrole, isso me ensinou muito sobre a vida. E meu sonho assim no jiu-jitsu, cara, na luta, na verdade, é poder sempre dar meu melhor e chegar num momento onde eu possa viver a vida nos meus próprios termos. Ser feliz fazendo o que eu gosto, isso pra mim é um. E poder ajudar os outros, né? Esse pra mim é o sonho. O título de ser campeão eu acho demais, né? A gente persegue isso sempre, mas só o título é só uma cereja em cima do bolo, né? Eu acho que todo o resto é o que faz o sonho ser realidade, né? O treinamento, é estar com o pessoal aqui, poder transmitir isso pra outras pessoas, ajudar alguém a ter uma vida um pouco melhor. Acho que isso aí que é a essência real do jiu-jitsu, né? Não é só um título. O título é só algo a mais. O meu sonho, eu como atleta, meus sonhos já foram realizados, né? Sou um atleta bem
bem realizado e como professor e hoje coach, né, de alguns atletas da Aliança e coach dos meus alunos, eu acho que o meu sonho é trazer esse sentimento que como competidor eu vivi a minha vida inteira como professor agora, assim. O sentimento de amor ao que eu faço, só que não é o meu umbigo que importa mais. Hoje o que importa é a carreira dos outros, é eu ajudar os outros, é eu fortalecer os outros, é eu pegar e conseguir sentir se um aluno está triste, se está chateado, né? Eu conseguir botar uma energia ali, ajudar com uma energia que levante ele, que faça ele ver que é assim que a gente aprende, que é na superação, que os problemas da vida eles só estão ali para nos fazer, para nos transformar em pessoas grandes. Né? Eu acho que é isso que é o meu sonho. Meu sonho é ter uma carreira agora de sucesso também como professor. Eu acho que eu já venho trilhando esse caminho, mas eu quero mais. Quero mais, porque eu posso mais. Eu vou te falar assim, que eu consigo viver muito bem nisso, mas não é para todo mundo. Não é para todo mundo. Você, assim, porque na verdade essa academia aqui, nós não temos sócio, não temos nada, administração, tem minha esposa que me ajuda, mas aqui eu sou, na verdade, eu sou o professor, sou o competidor, né, sou o cara que administra, né, a academia, sou o cara que também, sou o cara que tem a minha família também, eu tenho minha esposa e tenho meu filho também. Então, assim, mas não é para todo mundo. Eu aconselho hoje um recado para todas as pessoas que querem ter a tua própria academia, que... Claro, o cara tem que aprender a dar aula, o garoto que está hoje tá competindo, ele tem que aprender a dar aula, tem que aprender a administrar uma academia, mas assim, se ele quer focar na competição, foque na competição até um dia que ele fala assim, ó, hoje eu só quero ser coach, eu só quero ser o professor. Então ele vai e abre a tua própria academia. Agora, não é para todo mundo. Não é para todo mundo ter a tua própria academia, né, ter a família, administrar, ser o coach, chega aquele aluno que está com problemas, tem que conversar com ele. Então tem várias coisas que envolvem, né, ser um professor, ser um competidor e ser um pai de família. Thank you.